Ah, de boa. Ah. J. Rones, Tubarão, Tubarão RJ, Hashimiri, Deni da. É, caralho, da XRE, né? Grande abraço pra vocês, irmão.
abraço pro Ibra, lá de São Paulo, Ibra Rude aí. Um dos motofilmadores mais famosos, assim, do nosso meio, né? Abraço pra vocês. Você é louco, mano. Misericordioso.
por aqui por enquanto. Valeu, fui.